bem, pessoal. Muito obrigado de todo o coração. Toma boa por aí chegando. Aquele abraço, muita gente já participando. Né? Vamos participar, vamos interagir, vamos perguntar. É, vamos saber as propostas, vamos ver os trabalhos realizados desse grande vereador que está aí com a gente, tá bom? E eu quero deixar desde já o convite, tá? Para todos os vereadores que foram eleitos e reeleitos. Se quiserem participar da nossa conversa boa, só me dá um toque, me avisa aí que o espaço está aberto para todo mundo, ok? Um abraço aí especial para a Maria Aparecida, né? Minha querida amiga Aparecida, nossa minha querida prima. Aquele abraço aí, Cida. Muito obrigado, hein, pela audiência aí. Eita, que negócio esquentou agora. Agora sim, deixa eu vou para ele aqui. Estou adicionando, te mandei o convite, Silvano. 7:02, hein? 7:02. 7:02 aí. Aê, apareceu de boa agora. Muito bem, primeiro aí, Silvano e Salvador. Vamos lá, vamos começar a nossa conversa boa, para que a gente não perca tempo. Né? O pessoal está chegando por aqui, todo mundo doido para participar. Beleza? Então vamos que vamos. Silvano, para começar, eu gostaria, né, que a gente começasse falando um pouco sobre o vereador reeleito Silvano de Salvador para mais 4 anos aí ao Legislativo, na Câmara de Vereadores, brigando aí, lutando, né, por melhorias, por um Itapetim cada dia melhor. Então, seja muito bem-vindo, boa noite, muito obrigado por ter aceito meu convite mais uma vez. Fala um pouquinho, para que a gente, para algumas pessoas que não conhecem, como o pessoal da família que está me assistindo agora, conhecer Silvano de Salvador, né, o Macuco, como você diz aí. Então, aquele abraço, meu mais sincero boa noite e muito obrigado. Fique à vontade aí a falar um pouquinho sobre você, meu querido amigo. Primeiro, boa noite, meu amigo Jota Campos. Boa noite a todos que nos ouvem nesse momento. Pessoal de Itapetim, que isso está no mundo, não é isso, Jota? Com certeza. Então, eu quero mandar um abraço a todos os itapetinenses da cidade, da zona rural, do distrito de São Vicente, do povoado de Piedade, a todos que estão conosco a partir de agora. Eu aceitei o seu convite, Jota, porque tenho visto como é que você tem se direcionado nessa questão de entrevistas. Você não tem lado esquerdo nem lado direito. Você faz o que tem que ser feito da forma que tem que ser feita, tá certo? Então, já vi várias entrevistas, achei muito interessante as pessoas interagindo, o público perguntando, você fazendo as perguntas, as pessoas respondendo. Então, isso é muito importante, isso é muito bom para Itapetim, isso é muito bom para a população de nosso município. Então, você perguntou e pediu que eu falasse quem é o vereador Silvano de Salvador para as pessoas que não me conhecem, não é isso? Vereador Silvano de Salvador, Jota Campos, é um filho de agricultor, que agricultor ele é, um cidadão que nunca pensou em partir para o lado da política, mas foi incentivado por outros políticos mais velhos. E dezembro de 2016, eu era agricultor, como ainda sou, era entregador de leite e juntador de lavagem, isso em dezembro de 2016. Janeiro de 2017, eu estava sentado numa Câmara de Parlamento para decidir o que é melhor para a sociedade de nosso município, para 13 mil e poucos habitantes. Então, sou de família humilde, de agricultores, como já falei. Todo mundo aqui em Itapetim conhece Silvano do Leite, Silvano de Salvador. E passei 4 anos, de 2017 a 2020, atuando como vereador, representando o povo. E, com certeza, vou continuar o meu trabalho de 2021 a 2024, fazendo e buscando o melhor para toda a sociedade. Para quem votou na situação que hoje aí administra o município, para quem votou na oposição e até para quem nunca foi numa urna, eu vou lutar por dias melhores para todos nós,
de uma forma geral. Então, Silvano Salvador é isso. Casado, pai de família, 3 filhos, que é a minha base de sustentação. Primeiro, meu alicerce pré-edificado chama-se Jesus. E depois minha família, porque um homem sem família, ele não tem estrutura. Um homem sem família, ele não tem rumo na vida. Então, o camarada quer se pré-edificar, quer ter uma base de sustentação, ele tem que ter uma família. Eu tenho uma família bonita, uma família que eu zelo acima de qualquer coisa. Então, esse é o Silvano de Salvador, que vocês conhecerem, para quem não conhece. Estou à sua disposição para a pergunta que você quiser fazer à vossa pessoa aqui. Muito bem, então vamos lá, vamos começar a nossa conversa boa para valer mesmo. Meu amigo Almir Siqueira está dizendo, apareceu o nosso amigo Silvano, gente boa, né? Almir Siqueira, que é lá de São Paulo, sempre mais vivo lá de São Paulo, não é isso? Gerivaldo Souza, vereador do povo, Liduína Helena, né? Disse aqui, grande representante. Maria Aparecida, um abraço diretamente de Belo Horizonte, Minas Gerais, né? Assistindo a gente, né? Aquele abraço aí, Liduína mais uma vez, Helena dizendo assim, um homem do povo, né? Deixa eu ver aqui mais aqui. Márcio Roberto, um grande abraço a vocês. Silvano e Jota Campos aí, Roberto de Pedro Lopes. Ah, Roberto Pedro Lopes está lá no Recife aí assinando a agenda, hein? Jaqueline Aparecida é um grande amigo, Silvano. Maria Aparecida também parabenizando. Então vamos que vamos. Silvano, a gente sabe que na batalha do dia a dia, a gente sabe que nos vereadores, quando eles lutam para uma reeleição ou mesmo para se candidatar, eles gastam dinheiro, né? E a gente sabe que tem as despesas de combustível, tudo. Você gastou muito momento para se reeleger com combustível, com viagens, com essas coisas assim que a gente tem, é necessário, né, se usar, não é isso? Assim, você gastou muito para poder se reeleger ou, graças a Deus, você não precisou? Meu amigo Jota Campos, deixa eu começar rapidinho lá de 2017. 2017, como eu falei para você, eu nunca pensei na minha vida em me tornar um homem público, homem de política. Mas fui incentivado por alguns políticos já veteranos e acabei migrando para esse mundo da política. Em 2017, eu fiz minha campanha com R$710. Eu fiz minha campanha com R$710. Eu tive a ajuda de meu sogro. Eu tive a ajuda de Edilson da farmácia, eu tive a ajuda de Glauber Antônio, meu cunhado, eu tive a ajuda de Bartolomeu, e para finalizar, eu tive a ajuda do meu amigo, que eu não me canso de falar, Carrinho de João Preto, que quando eu estava na campanha, ele chegou e disse, Silvano, eu não posso te ajudar com muita coisa, mas eu vou te dar R$10 para tu botar de gasolina para tu andar na tua moto. Isso para mim foi tudo, entendeu? Carrinho de João Preto, um grande amigo, pessoa que teve comigo na primeira eleição, teve comigo nessa segunda e fez esse ato comigo. Então, é coisas que eu vou levar para a eternidade comigo, tá entendendo? Muito bem. Nesta campanha, eu dizia a meus colegas vereadores de Câmara, não só da minha bancada, como da bancada da situação. Eu não vou ser um oponente forte para vocês nesta campanha se para permanecer no mundo da campanha só fica se gastar dinheiro e se tornar corrupto para poder comprar voto. Eu disse a eles que não ia ser um oponente forte para ninguém, todos eles sabem disso. Eu fiz minha campanha, Jota Campos, agora, eu gastei R$ 1.370. Por quê? Tem tantos amigos da gente, Santa Cruz do Capibaribe, Caruaru, Recife, João Pessoa, Campina Grande e outras localidades, que dizia, Silvano, eu estou indo para aí votar em vocês, tu podia me ajudar no combustível? Aí seria injusto se eu não tomasse uma atitude de ajudar. Então eu gastei R$ 1.370 na minha campanha, por conta dessas ajudas para combustível, porque comprando voto, eu desafio dentro do município alguém que diga, Silvano passou na minha casa e me deu 50, me deu R$100, e prove para poder votar nele. Eu passei 4 anos, eu cheguei em determinadas residências e pedi um voto,
e o cidadão ou a cidadã chegar e dizer: eu só voto, Silvano, num vereador nessa eleição se ele me ajudar financeiramente. Eu simplesmente olhei para a cara dele e digo: eu não vou ter condições de te ajudar. Porque eu passei 4 anos na tribuna daquela Câmara de Vereadores, batendo de frente com tudo e com todos, lutando para que tivesse médico no hospital para, na hora que tu precisasse, tu ou alguém da tua família chegar lá e encontrar. Chegar numa farmácia básica e ter o remédio que lá tu precisava que tivesse, porque tu precisava para alguém da tua família. Lutando para uma agricultura melhor, lutando por segurança, lutando por todas as áreas para melhorar dentro do município, e eu não fui capaz de te ajudar. Então tu espera outro, tu te corrompe junto com ele e faz mais uma vez com que meu município tenha prejuízo. Porque a partir de um momento que um político senta numa cadeira de parlamento porque ele comprou seu diploma, porque ele se corrompeu junto com um eleitor corrupto, ele causa grande prejuízo a uma sociedade. É por isso que a gente tem um país que a gente tem, que é o país da corrupção. A gente tem um político que não se preocupa com o bem-estar da sociedade, sim, com seu próprio umbigo e com seu próprio bolso. E para mim, político que compra voto para se sentar numa cadeira de parlamento, político que oferece dinheiro para conseguir um diploma para passar 4 anos sentado numa cadeira, é um político corrupto, e esse cara não tem o que oferecer. Porque ele tem que correr primeiro atrás do dinheiro que ele investiu para poder depois ele ver se sobra alguma coisa para a sociedade. Então, meu débito de campanha foi R$ 1.370. E desafio de norte a sul deste município alguém que diga: Silvano passou da minha casa e me deu 50 ou me deu R$ 100 para mim votar nele. Porque eu nem fiz isso e jamais farei. Fiz o que fiz dentro dos 4 anos, como eu já disse, saí da vida que saí. Hoje vou para mais 4 anos com experiência mais larga, maior, no mundo da política. E eu vou tentar fazer pelo menos melhor do que fiz no primeiro mandato, e quando for na eleição futura, se as pessoas precisarem de mim para representar elas na Câmara de Vereadores, para lutar por dias melhores para o município, com certeza eu estarei lá. Agora, comprando voto, eu paro por onde estou, porque eu não nasci para ser corrupto, e eu jamais vou fazer política dessa forma, sendo que eu sou tão contra. Então, está aí a resposta que eu disse a você. Eu gastei R$ 1.370 dessa forma. Me orgulho disso, e se tiver que permanecer na política como um camarada que vai para uma cadeira, porque assim o povo quer, para representar e lutar por dias melhores pelo município, eu vou. Se for tendo que juntar dinheiro, fazer empréstimo em banco, ficar endividado, como tantos ficaram por aí, se arrastando, e muitos deles nem chegaram lá para dizer: eu sou um vereador, porque eu comprei um diploma, jamais esse matuto aqui vai se passar por uma coisa dessa. Tá aí, Jota Campos, muito obrigado pela pergunta, e tá a resposta aí. Faça mais perguntas, que eu tenho resposta para um bocado de coisa. Muito bem, por isso que eu lhe convido. Eu lhe perguntei, não foi na questão de imaginar a questão de compra de voto, não, porque a gente já conversou sobre isso em particular, e você. Eu perguntei porque muita gente, né, inclusive... não vou citar não, porque nem eu tenho como provar. Ele conversa em off, um vereador, na outra eleição passada, né? Eu disse: e aí, como é que tá? Vai se candidatar novamente? E ele disse a mim: não, porque na outra eu gastei quase que 50 mil e eu teria que gastar entre 70 a 80 mil para me reeleger de novo. Então, desse eu não vou participar não, entendeu? Então, assim, eu perguntei a você, não foi nem por essa questão, porque eu sei, né, como a gente conversou já sobre essas questões, eu perguntei porque eu queria saber, e o povo também ficou agradecido em saber quanto você gastou. E você falou que gastou praticamente uma micharia em relação a alguns por aí, não é verdade? Então foi essa a questão. Miguel Roberto. Ô, Jota. Pode ficar à vontade. Só corrigindo aqui. É porque quando você me pergunta uma coisa, eu já emendei Belém com São Francisco, que eu falo demais, eu sei coisa demais, eu sou verdadeiro demais, tu entendeu? Mas eu entendi tudo, não se preocupe, que eu não vou levar nunca
o lado do desmanteiro, porque eu não sou disso, não. Eu, porque eu sou verdadeiro mesmo, eu falo com as letras todas logo. Muito bem. É, Miguel André, né? É isso aí, vereador. Miguel André, Liga dos Santos. Graça Souza, boa noite aí. Graça, Janaína Gabriel também, grande vereador. É, Poliana Amorim, parabéns, você merece tudo de bom, meu amigo. Boa noite aí, Silvano, vereador Graça, Edinaldo Nunes. Boa noite, meus amigos de Itapetinho. Edinaldo de Brasília, também assistindo a gente aí, hein? Eliane e Ian, boa noite a todos. É, Edinaldo Nunes, é verdade. É, também para Catiele. Rapaz, tem uns 30 comentários aqui. Eu vou dar uma graça ao pessoal aqui, senão a gente não termina hoje, não, né? Quase, vou ler os comentários. É, eu gostaria de saber de Silvano e Salvador, né, nesse seu primeiro mandato aí, os 4 anos que você teve à frente aí como vereador, né, e que agora foi reeleito, mas eu gostaria de saber de você, né, as suas realizações, suas conquistas, no seu primeiro mandato como vereador, tá certo? Aí a gente daqui a pouquinho vai falar nesse segundo mandato o que, é que você tem para gozar. Mas a primeira pergunta que eu quero fazer, eu gostaria de saber do amigo, né, o que você conseguiu tanto para Itapetinho, suas batalhas, que inclusive, só um minuto, eu hoje, eu gostaria de dizer, porque eu estou lá dentro, gostaria que você também fosse lá depois do hospital, graças às suas cobranças, né, diretas, indiretamente, e o povo também que me pediram, hoje eu recebi a notícia de manhã, que se você chegar no hospital qualquer dia, tem médico agora no hospital. Né, e eu vi a sua cobrança, eu vi sua batalha, eu vi sua luta, eu acompanhei, sempre vejo nas suas redes sociais. Né, e eu quero parabenizar Chico e o pessoal, porque assim, hoje mandaram para mim, disseram, olha, se alguém me perguntar, ou você vai fazer a live hoje, vou avise que tem médico todos os dias no hospital. Se você chegar todos os dias agora, tem médico no hospital 24 horas. Inclusive, os médicos estão sendo pagos para ficarem 24 horas no hospital. Tá certo? Foi a informação que me passaram e eu quero parabenizar você, porque você foi um dos grandes guerreiros, um dos grandes lutadores para que isso acontecesse no nosso município. Tá? Parabéns você, a população também que cobrou bastante. Mas quais as realizações e conquistas do seu primeiro mandato como vereador, Silvano? Conta pra gente aí, meu amigo velho. Primeiro, Jota Campos, que notícia maravilhosa. Parabéns, parabéns para essa grande realização, porque aquele hospital, qualquer hospital tem que ter médico 24 horas por dia, porque senão não é um hospital, não é verdade? Concorda comigo? O hospital tem que ter médico. Então, isso é uma notícia maravilhosa, isso eu cobrei demais, isso eu falei demais, isso eu pedi demais durante os 4 anos. Foi uma das coisas que eu cobrei, que eu falei, que eu pedi. Demais, que era médico em hospital, remédio e farmácia básica, que tomassem cuidado, providências, que oferecessem uma casa de apoio com mais assistência às pessoas lá em Recife. Eu cobrei demais essas e demais outras coisas que aconteceram. Mas, falando de realizações, Jota Campos, eu sou um vereador de oposição. Se para um vereador da bancada do gestor as coisas é complicada, para um vereador de oposição ela se torna muito mais difícil. Eu disse a Adelmo no dia da minha posse em 2017, em janeiro de 2017, que ele não me tivesse naquela Câmara de Vereadores como um inimigo político, como um camarada que estava ali para dificultar e dificultar a vida dele como gestor do município, e sim para ajudar ele a administrar nosso município. Permaneço com a mesma intenção. Não votei em Adelmo, isso não é segredo para ninguém. Não pedi voto para Adelmo, isso não é segredo para ninguém. Mas também nunca fiquei atanazando a cabeça de alguém que disse eu vou votar em Adelmo, porque quando o camarada bota um negócio desse na cabeça, não tem quem tire. Você entendeu? Sim. Pior besteira que tem no mundo é você querer ficar insistindo para tirar um voto de alguém quando aquele eleitor encasquetou aquilo no juízo, porque é aquilo e aquilo mesmo. Não tem nada contra particularmente a pessoa de Adelmo. Admiro ele como cidadão, como uma pessoa, um ser humano religioso, um camarada que respeita as pessoas. E estou aqui, ao lado de mais 8 vereadores naquela Câmara de Vereadores, para fazer, ao lado do prefeito do município, o melhor para todos nós, para lutar por dias melhores para todos nós. Cobrar
para que as coisas aconteçam da melhor forma para a sociedade itapetinense. Minhas realizações no meu primeiro mandato foram poucas, como vereadores da minha bancada também, e até mesmo da bancada deles. Anos meio difíceis, 2020 foi um ano da forma que foi, só pandemia, e emburacamos em 2021 na mesma pancada. Coloquei muitos projetos, coloquei muitas indicações. Eu lembro que de tudo que eu pedi ao prefeito de indicação, que eu coloquei e ele fez, foi uma lombada. Agora, cobrança na tribuna, falando, cobrando, mostrando, desmantelo, ele arrumou muita coisa que eu pedi na tribuna da Câmara dos Vereadores, pedindo a ele, ao líder de governo lá dentro, meu amigo Clodoaldo Lucena, a quem eu mando um forte abraço a ele, meu amigo Carlos Nunes, a quem eu mando um forte abraço também a ele, e os demais vereadores, que lá a gente faz o que tem que ser feito, mas somos maduros o suficiente para saber que saindo dali tem que continuar amigos como sempre fomos, porque não vai misturar uma coisa com a outra. Então, um abraço a todos, colegas vereadores, Evanildo da Piedade, Adelino Lopes, a todos que estiveram comigo esses 4 anos passados, e com certeza a gente vai fazer uma Câmara maravilhosa em 2021 a 2024. Mas é isso aí, Jota Campos. Coloquei muitas indicações, coloquei muitos projetos, dei ideias, cobrei aquele açougue público, cobrei que melhorasse a Casa de Apoio. Houve uma reforma na Casa de Apoio do Recife. O açougue público eu cobrei demais, aconteceu a reforma do açougue público. No matadouro, no cemitério de São Vicente, que tinha que fazer com que aquele cemitério crescesse, isso aconteceu, e foram demais propostas que eu fiz, que eu cobrei, que eu gritei na tribuna da Câmara, nas redes sociais, e a Delmo foi lá e não fez 100%, não fez 80%, mas fez muita coisa das cobranças que eu fiz, inclusive está aí o resultado, meto no hospital agora, 24 horas para nós, de dentro do nosso município, né? E que Jesus abençoe essa criatura por nome de Aline de Antônio Bonifácio, que abençoe Chico de Laura, que abençoe Adelmo, que abençoe a nós, parlamentares, e abençoe a população de Itapetim, que as coisas aconteçam da melhor forma para nós, porque a gente tem que cuidar e lutar por dias melhores para todo o nosso município. Porque, afinal de contas, somos eleitos e somos pagos para que faça isso acontecer e faça valer a pena. Então tá aí, projetos tive demais, indicações tive demais, fui atendido em pouquíssimas indicações, mas fui atendido demais. Na garganta, no microfone da tribuna, cobrando e mostrando que precisava melhorar, e era eu falando e Adelmo atrás, copiando. Então, eu só tenho a agradecer a pessoa de Adelmo. E estou aí para mais 4 anos de luta, andando dentro desse meu município, os quatro lados dele, e trazendo o que a população reivindica para dentro da Câmara de Vereadores, para ver se junto a gente consegue melhorar dia após dia nosso município. É isso aí. Muito bem. Está aqui Arinaldo Nunes aplaudindo, aí Luciete Silva perguntou o seguinte: Silvano em Salvador, você vai ser candidato a prefeito em 2024? Luciete está perguntando. Eita, Luciete. Luciete bate nessa tecla faz tempo, Jota Campos. Deixa eu dizer a tu, Luciete. Em 2017, eu estive ao lado de Mário José. Mário José não participou nessas eleições, eu fui ao lado de Anderson Lopes. Muita gente queria que eu saísse candidato a prefeito nessa eleição passada. Outros já querem que eu saia em 2024. Porque tem muita gente que está vendo uma facilidade, porque a Delmo vai ter que apresentar alguém. Então, eu creio que em 2024 vai aparecer candidato a prefeito, não vai ser só um nem dois, não.
Mas eu não tenho pretensões. Afinal de contas, isso é 4 anos, e 4 anos não é 4 dias, tem muita água para passar debaixo dessa ponte. Eu tive com o Anderson, estou com o Anderson, e se eu não sei o que é que pode acontecer, posso até não estar nem vivo em 2024. Mas a minha pretensão é se em 2024, se tiver com vida e com saúde, lutar mais uma vez ao lado de Anderson para tornar ele prefeito desse município. Porque não é brincadeira, 2 eleições que ele já enfrentou aí contra Adelmo, batendo de frente. Na primeira eleição ele diminuiu o número de votos, nessa agora foi que diminuiu, e quando for na próxima, se Deus quiser, a gente vai estar lá de novo para lutar lado a lado um com o outro. Também uma pessoa que eu quero mandar um abraço forte a meu amigo Anderson Lopes, a esposa dele, a Elaine, a Jamerson, que passou pela Covid-19, seu Zé Lopes, que está internado em Recife e doente. Anderson, antes da campanha, já estava se batendo com o pai doente lá no Recife. No período da campanha também, o pai doente. Terminou a campanha, foi para lá cuidar do pai que permanecia fazendo tratamento. De repente, o irmão daquele jeito, a irmã daquele jeito, e aquele guerreiro ao lado da família dele. Então, um abraço forte para esse povo aí e que Jesus abençoe cada um da melhor forma possível. E Luciete, deixa eu te dizer, não tenho pretensão, filha. Afinal de contas, a gente só está começando. Hoje nós estamos a 15 de janeiro de 2021. Até 2024, abençoada. Tem tanta água para passar debaixo dessa ponte, a gente não sabe nem mesmo o que é que vai acontecer. Mas, se tiver com vida e com saúde, vou permanecer na política, sendo candidato a prefeito ou candidato a vereador, mas pensando num bem maior, que é melhorias para o povo do município. É isso que passa na minha mente o tempo inteiro. Tá aí. Mas se a sua coligação escolhesse você, você aceitaria? Jota Campos, só se fosse por unanimidade, tá entendendo? Porque para brigar com ninguém, eu não sou desse tipo de coisa. E a coisa mais gostosa que eu acho do mundo é ser vereador. É coisa demais, Jota Campos. É coisa demais para um matuto, Jota Campos. Para um agricultor, Jota Campos. Para um vendedor de leite, um juntador de lavagem, criador de porcos. Já cheguei no topo do que eu nunca pensei na minha vida em estar onde estou. Então, para mim, eu já me dou satisfeito, porque lá na tribuna da Câmara, eu posso lutar pelo povo do meu município. Lá na Câmara de Vereadores, eu posso levar as ideias e o que é de melhor ao gestor do município, para ele fazer pelo povo do meu município. Então, eu já sou grato demais a Deus e a meus verdadeiros 278 amigos na primeira eleição e agora aos meus 550 amigos que optaram para mim votar para aquela Câmara de Vereadores. Então, eu me dou por satisfeito se eu continuar vereador esses 4 anos, se for para uma reeleição e passar como vereador, para mim isso já está de bom tamanho, que eu vou estar lutando todos os dias da minha vida por melhoria para o meu município. Isso para mim é gratificante demais. Agora, se juntar o grupo todo e disser o candidato é você, porque não tem outro, aí o jeito que tem é nós ir lá. Agora, se disser não, vamos aqui com o Anderson, como Lula um dia tentou, tentou até que conseguiu. Com certeza eu vou estar lá apoiando Anderson Lopes, porque eu sou um homem de uma linhagem só, eu não gosto desse negócio de ficar mexendo para lá e para cá. Agora, se não tiver quem tenha coragem de botar a titela para se candidatar a prefeito, para lutar por dias melhores para o povo do meu município, apoio Silvano Salvador, está pronto toda hora que for preciso. Está aí o serviço. Poliana Amorim está dizendo parabéns. Estou aqui no Ceará assistindo você, mas minha família estão aí em tapetinho junto com você. Né, Poliana, aí aquele abraço aí, muito obrigado. Pessoal aí no Ceará, mas que a família está toda por aqui do seu lado. E Silva, aquele abraço, né? Liduína Helena, vereador que lutou sempre por melhoria na saúde, educação, segurança, agricultura e demais. Um grande representante do povo.
Então, tá aí, deixa eu ver se tem aqui. Vereador que fala a verdade, só vi esse. Esse ficasse outro. Josnaldo aí, né? Genival Souza. Se tivéssemos mais vereadores como Silvânia, Itapetim seria uma cidade melhor. E Deus abençoe a todos. Deixa eu ver quem mais aqui. Leonardo Galdino, Grande José Campos e Silvânia. Que Deus abençoe todos vocês sempre. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem muita gente aqui, muito comentário aqui, graças a Deus. Mas, Silvânia, nesses 4 anos que você esteve aí como no legislativo, né, como vereador, quais são os projetos que você tem agora para esse seu segundo mandato? E assim, o que você não conseguiu agora, nesse mandato, que você vai tentar nesse segundo mandato seu? Você não conseguiu, você disse assim, não, no primeiro mandato eu tentei, não consegui. Mas nesse segundo eu vou lutar também para ver se eu consigo. Teve algum projeto que você não conseguiu realizar que você está querendo agora nesse segundo mandato? Jota Campos, um grande sonho que eu tenho, e tantos itapetinenses, é melhorias na área da agricultura. A gente precisa melhorar muito na área da agricultura. A gente tem que dar incentivo ao agricultor. A gente, na área de agricultura, se fala muito, mas pouco se faz. A gente tira pelo começo do inverno. Tanta gente precisa de trator para cortar terra, arar as terras, e os tratores são limitados. E eu entendo, e eu não sou louco, esse município não é pequeno. O prefeito, a prefeitura do município, sempre disponibiliza de 3 tratores, que é muito pouco para o tamanho desse município. Se tivesse 10 tratores, talvez, e com certeza, não daria conta de arar a terra do povo no tempo certo, na hora certa, para que aproveitasse a chuva. Porque muitas vezes, quando começa cortando as terras das pessoas em determinada área, quando chega em determinado local, quando os outros já estão com a lavoura bem avançada, ainda vai ter que cortar a terra daquelas pessoas. Então, tem 3 tratores, mas. Se tivesse 10, com certeza não daria conta do município. Melhorava muito, mas com certeza não conseguiria arar a terra de todo mundo ainda, a tempo e a hora, porque eu não sou hipócrita para dizer que dava conta, porque eu conheço o município não é pequeno. Então, o que a gente pode fazer é lutar para que se tivesse 3 tratores, conseguisse mais uns 2 ou 3, embora que agregasse. E nas primeiras chuvas, espalhar dentro do município, isso é um sonho meu e de muitos agricultores, porque a gente tem que fazer esse município crescer na agricultura, porque um município que não tem agricultura, ele não tem prosperidade. Município que não tem agropecuária, que não cria, criador não cria, não faz a terra produzir, então a gente sabe que é um município que não tem muitas prosperidade, porque tudo que vem da mesa, na mesa da gente, sai do campo. Então, temos que olhar com um olhar diferenciado para o homem do campo, para o agricultor. Isso é a minha visão para esses 4 anos, que eu vou lutar o tempo todo por melhorias na agricultura. Outra área que precisa de imediato, que precisa que se tome as providências na questão da segurança. Passei 4 anos debatendo, falando, cobrando. Colocamos projeto, colocamos indicação naquela Câmara para que o prefeito monitorasse pelo menos a entrada e a saída da cidade. Mas isso não aconteceu durante os 4 anos. Eu não sei o porquê dessa dificuldade, sendo que a gente tem borracharia, como aquela borracharia de Osto, e outros comércios dentro de Itapetim, que é monitorado 24 horas por dia nas ruas. E por que a prefeitura não fez isso? Tanta coisa desmantelada dentro desse município. É assalto, é homicídio, é coisas desmanteladas que acontecem e passa ileso, porque a gente pediu, a gente cobrou que colocasse o sistema de monitoramento na entrada e na saída da cidade, que todo mundo sabe que de Itapetim a São Vicente, para aquele lado lá, todo mundo sabe que aquilo ali é rota de fuga. Então precisava com urgência que monitorasse nossa cidade, principalmente a entrada e a saída da cidade. E a gente pediu isso durante os 4 anos e não aconteceu. E o que mais me deixa indignado é porque comércios pequenos, como a borracharia daquela de Rosto, ele monitora tudo que se passa ali e a prefeitura não foi capaz disso. Foi uma proposta
de campanha de Adelmo, e tomara Deus que aconteça isso, e vai acontecer porque isso é coisa do outro mundo, não é bicho de sete cabeças. Afinal de contas, isso hoje é a coisa mais simples do mundo, esse tipo de coisa. Tem gente com casas, residência na zona rural, monitorada. E por que não monitora a nossa cidade? E evitar tanta coisa. Então, esse é mais uma coisa que eu não vou abrir mão e vou cobrar o tempo todo dentro daquela Câmara de Vereadores. Como vou cobrar na saúde, como vou cobrar no esporte. Estão falando aí em fazer, já colocaram nas redes sociais aí, que o estádio do Machichão vai passar por uma reforma. Que não faça uma grande reforma, porque realmente precisa, porque esse estádio do Machichão está tão antigo e se encontra daquele jeito, mas o primeiro passo que teria que fazer ali era iluminar aquele estádio. O segundo era cercar aquele estádio ali com tela, para aquela bola não acabar com a casa das pessoas que tem por trás do gol e na lateral, nas laterais, porque as casas lá, tudo com a telha quebrada, parabólica quebrada, vidro de porta quebrado, vidro de janela quebrado, medidor de energia tudo quebrado, tudo estilhaçado, e as pessoas cobrando, e a gente cobrando na Câmara de Vereadores. Quantas indicações eu não coloquei, Clodoaldo Lucena colocou, e nunca aconteceu nada. Então, se não puder fazer um estádio de primeiro mundo, mas pelo menos ilumine e faça essa cubra com essa tela, porque ninguém aguenta mais as casas, suas casas da forma que estão. Então, isso tudo é projeto que eu tenho na cabeça, é coisa que eu tenho. Rapaz, eu olho aquela barragem do padre. Ah, se eu sou um gestor de um município, eu fazer daquela barragem do padre, desmanchar aquela fossa a céu aberto, porque aquilo é uma vergonha. Aquele fossão a céu aberto, muriçoca, barata, rato, todo tipo de miséria tem ali dentro. Aquela água podre que ninguém suporta, aquele cheiro desgraçado ali na casa daquele vizinho. Aquilo ali, se o camarada virasse o juiz daquilo ali, posso até ser que as coisas é muito difícil, mas se eu fosse um gestor do município, eu ia lutar para fazer aquilo ali uma área de lazer. E eu ia fazer aquilo ali uma área de lazer, a coisa mais linda do mundo, porque verba tem. Tinha que desmanchar aquele fossão, que aquilo é um absurdo, aquilo ali. Então, vou para dentro da Câmara de Vereadores cobrar para que aquilo ali aconteça e tantas outras coisas. É coisa demais, Jota Campos. Temos que lutar para que se crie um aterro sanitário dentro de Itapetim, porque não existe mais lixão. Lixão é passado. É da época que Pinico dava descarga. Lixão não existe. Não é para existir. É lei. Então tem que ser aterro sanitário. Aquele lixão tem que sair ali do Bexiguete, porque a população não aguenta. Quando bota fogo ali, desgraça a residência daquelas pessoas em volta, naquelas propriedades. Aquele mau cheiro insuportável e aquele lixo que é jogado ali, ele desce por aquelas vagens, cai dentro da barragem de Paulo Nunes, cai dentro da barragem do Padre, cai dentro do canal da Joana, deságua no rio Pajeú e não tem no mundo quem despolua mais aquele rio com aquele resíduo do lixão lá em cima. Então, isso é uma coisa que eu sei que a Adelmo vai procurar uma forma de modificar esse sistema e a gente junto vai lutar por isso. Então, esses são projetos, planos que eu tenho no meu juízo e estou aí à disposição deles para a gente lutar junto por dias melhores em todas essas coisas. Então, esse é o Silvano. É isso aí, Jota Campo. Eu luto e tenho coisa demais na minha cabeça que poderia melhorar. Mas eu estou falando aqui a você só o bar, só os principais. Educação, na saúde, na segurança, na agricultura, no esporte, na infraestrutura, em todas essas áreas são prioridade. Então, vamos lutar junto para realizar o sonho de nossa sociedade. Silvano, na questão segurança, como você bem frisou agora, né? Veja só, o que nós podemos falar na questão de segurança é o seguinte: já que foi pedido muito na Câmara, principalmente por você e demais vereadores, segurança para o nosso município, nas redes sociais, inclusive por vereadores, todos eles,
E agora, alguns populares estão reclamando da ação da polícia, do nosso município, principalmente em questão das blitz, né? O que tem a dizer, como vereador e como cidadão itapetinense, né? É assim, você sabe muito bem como é que funciona a questão. Você sabe que pede segurança, quando a polícia começa a agir, eu tenho certeza que você, como cidadão aí que anda direto na rua, que fala com os agricultores e tudo mais, você vê muita gente reclamando, né? Principalmente a questão das blitz. Então, assim, a polícia não estava trabalhando. Aí, os vereadores, população cobra. A polícia começou a trabalhar, né? Começou a fazer blitz. Você vê hoje, como eu falei ontem aqui com o doutor João Piancó, eu cada vez chego de viagem, 2 horas da manhã, 2h30, o gato está por ali na praça, parado ali e tal. Assim, o que é que você, como cidadão e como vereador, que lutou tanto, que pediu com mais segurança, né? E você sabe muito bem, a gente sabe que existe cidadão de bem, que tem seu transportezinho para trabalhar, para ir para o sítio, para vir fazer as oferinhas no sítio. Mas tem gente também que anda empinando aqueles acelerados, aquelas motos aceleradas que aquilo é insuportável para qualquer ser humano, né? E nessas blitz, pode-se pegar um desses, pode-se pegar uma pessoa com arma. Sobre essas questões das blitz e sobre a segurança, né? O que é que você pode nos falar como vereador e como cidadão itapetinense? Eita, Jota Campos, eu vou te dizer uma coisa, velho. O teu diagnóstico todinho, velho. O sistema é todo errado. Tá vendo? Olha o Matuto dizendo que o sistema é errado. Vou te dizer de onde começa o erro. O erro já começa de um batalhão que foi centralizado em São José do Egito. Se eu fosse o governador do estado, eu transferia aquele batalhão de São José do Egito para Itapetim, que é a divisa de fronteira. Que todo mundo sabe que Itapetim é rota de fuga. O que vem de Itabira, o que vem de Afogados, é bloqueado em São José do Egito. Mas o que acontece aqui dentro de Itapetim passa liso para aquele cupim ali naquela região de São Vicente, que aquilo ali é um cupim, dá acesso para todo canto da Paraíba. Então, eu creio e acho, não, tenho certeza que aqui, aquele batalhão que tem lá em São José do Egito, deveria ter aqui em Itapetim. Porque o que viesse de lá, o que acontecesse aqui, aqui não passava. Esse, para mim, já é o primeiro ponto. Eu não posso condenar a polícia, o efetivo de dentro do meu município, como já vem se arrastando há muito tempo, meu amigo Francinaldo e tantos outros policiais. Rapaz, a gente tinha, esses dias atrás, aí, 2 policiais andando para cima e para baixo com uma viatura para tomar conta da divisa do Amparo lá na Paraíba, com Piedade. Povoado de Piedade, distrito de São Vicente, cidade de Itapetim, toda zona rural. Me diga aí, é a mesma coisa dos 2 tratores para cortar as terras do povo na primeira chuva. Como é que 2 policiais vão dar conta de uma coisa dessa? Temos um policial que fica na guarnição, na cadeia, e tem o pessoal da civil, que juntando tudo, talvez não dê aí 6 homens para dar conta do nosso município. Como é que faz segurança de um município desse tamanho com 6 pessoas, sendo que só 2 ficam circulando? A respeito das blitz, a gente pede segurança quando vem, aí a população reclama. Eu não posso afirmar categoricamente, porque eu não estou na noite, eu não estou andando junto com a polícia. Eu não posso dizer se eles estão fazendo isso à noite. Agora, a maioria das blitz que eu tenho visto acontecer dentro do município é de dia. E bandido dificilmente vai andar de dia. Ninguém vai traficar de dia. Nem vai andar com arma para cima e para baixo de dia. Geralmente, de dia, quem está andando de moto é quem precisa trabalhar. Se é numa quinta-feira, é aquelas pessoas que vêm para a feira. Se é durante a semana, no período do dia, é as pessoas que estão circulando dentro da cidade, fazendo entrega com casa
de casa de material de construção e de outros comércios, e pessoas que vêm da zona rural para dentro do município, pessoas dessas coisas, estão circulando ali dentro. Você vai me perguntar, mas vai ter gente que vai dizer, mas é certo andar com um veículo sem uma habilitação, um veículo atrasado? Não é certo. Está errado. Mas do jeito que o governo faz para emplacar uma moto, emplacar um carro, e principalmente a burocracia que é para tirar uma habilitação, tem pessoas que nem conseguem. Agora, a blitz durante o dia, ela só vai pegar pessoas que realmente, geralmente, estão trabalhando. Para pegar sujeito empinando moto, fazendo arruaça dentro do tapetinho, isso é na quinta-feira de noite, na sexta, no sábado, no domingo, 9, 10, 11 horas da noite, em São Vicente, à noite. Fale numa hora boa de botar blitz para pegar a moto de quem vive fazendo arruaça. Tanto lá, que não dá sossego à população, nego empinando moto, fazendo todo tipo de coisa, como dentro de Itapetim. Mas aí, à noite, eu não vejo as pessoas dizer que está acontecendo essas blitz. Mas durante o dia, sai fazendo essas blitz, pega a moto de uma pessoa, de um agricultor, que está sem uma habilitação, que está... Esses dias aí estavam fazendo um trabalho educativo. Prestem bem atenção, eu não estou dizendo que a pessoa andar sem uma habilitação e sem uma moto irregular, ele está certo. Mas diante de tanta coisa desmantelada que tem nesse país, e da forma que o governo cobra os impostos para ter um veículo ali em dias e tirar principalmente uma habilitação, que é um absurdo o que acontece. Tem muita gente dentro do município que anda de moto, anda de carro, mas não tem condições de passar, de tirar uma habilitação. Como é que ele vai no computador e vai conseguir fazer aquilo? Então, isso era coisa que teria que ter uma flexibilidade para cada pessoa. Agora, a respeito da segurança, a gente pede a segurança, segurança vem. Vem botar blitz durante o dia. Prende moto de quem está trabalhando e outras coisas. Eu também já vi muita gente, mesmo durante o dia, cidadão por aí. Por que isso acontece, essas blitz durante o dia? Porque tem aquele cidadão que anda com a moto, com um cano pipocando, que anda sem retrovisor. E tudo isso vai chamando a atenção. Se todo mundo andasse numa moto da forma que eu ando, e tantos outros que andam por aí, não precisava de polícia para nada aqui dentro, não. Aí a população diz, Silvano, pede para fazer uma lombada, porque os motoqueiros estão passando ligeiro em tal rua. Quando o camarada faz a lombada, aí é que eles acham bom para pular por cima. Que lombada só serve, como fizeram aquela lá da frente, daquele ginásio, que por sinal é uma coisa muito mal feita, que causou acidentes, que não pintaram ela da forma, fizeram ela da noite para o dia, e aquilo foi, muitas pessoas passaram por cima, levaram queda. Eu conheço várias pessoas que caíram naquela lombada, porque não pintaram ela, não divulgaram que ali que ia ser uma lombada, e que tinha uma lombada ali. E as pessoas cobram para que faça lombada, mas lombada, se for para um cidadão feito eu e tantos outros que tem por aí, não precisa ter nenhuma. Porque eu sei que no perímetro urbano a gente tem que andar devagar. Agora, lombada, para quem não está nem aí, aí é que ele acha bom para pular por cima. Então, daí o que acontece. Quando vem esse reforço aqui para dentro, acontece o seguinte: vai pagar aquele cidadão que anda direito, que anda pacífico, que sabe fazer a coisa direita. Porque aqueles que acham bom empinar moto, que acham bom fazer barulho, aquele só sai na noite, que é igual o caçador noturno. Então, eu acho o seguinte. Falei a vocês que aquele batalhão que tem lá em São José do Egito deveria ser em fronteira de estado, que a gente está na divisa da Paraíba com Pernambuco aqui. E Itapetim está totalmente recobertado. Tudo que acontece lá de São José do Egito para trás, daquele lado de Teixeira para lá, para tudo lá. Agora, o que acontece ali de Brejim, de Itapetim, que desce para cá, passa tudo por aqui, passa livre, todo mundo sabe disso. Lutei muito para que se tivesse
um posto policial em São Vicente. Lutei o tempo todo, durante os 4 anos, e tenho como provar. Lutei os 4 anos por melhorias naquela questão de segurança em São Vicente. Um posto policial, pelo menos com 2 policiais, 24 horas por dia. Entrou num ouvido, saiu no outro, ninguém nunca falou nada. Mas eu tenho isso na Câmara de Vereadores. Atiraram dentro do Bar do Seu Louro, quase que matam Ponga lá dentro, atiraram em Domingão do lado lá, atiraram, fizeram o que quiseram lá dentro de São Vicente. Seu Louro, em consequência do que aconteceu dentro do estabelecimento dele, morreu porque se trancafiou na porta do comércio dele, ele fez praticamente uma cela, como fosse um presídio, e se trancou. Dali Seu Louro começou defiando, e até que morreu. Então, eu lutei muito por isso e estou lutando. Eu quero que melhore a questão da segurança do meu município. Agora, a respeito dessas blitz, eu acho que essas blitz estão colocadas na hora errada. Eu, como matuto, eu como um agricultor, como um vereador, eu acho que tinha que intensificar isso mais no período da noite, porque é na noite que a tampa voa dentro de Itapetim, é na noite que a tampa voa lá em São Vicente. Então, eu acho que essas blitz deveriam ser mais intensificadas no período da noite. E aos policiais daqui de Itapetim, a meu amigo Francinaldo e esses meninos que fazem aqui, são os heróis, são os guerreiros, porque um efetivo de policial desse tamanhozinho para tomar conta de um município desse tamanho. Então, a gente tem que se unir e lutar, fazer com que chegue Câmara de Vereadores e Prefeitos, chegar nossos deputados, para chegar no secretário de Segurança do Estado, para que melhore a questão da segurança em nosso município, porque está simplesmente abandonada. Então, é isso que eu acho a respeito da segurança. Quem sou eu para estar dizendo o que a polícia vai fazer? Mas não precisa ser muito inteligente para saber que aquele batalhão que está lá em São José do Egito há tantos anos, ele foi colocado no local errado, porque ele deveria ser colocado em fronteira de Estado. A questão dessas blitz, eu estou achando que estão intensificando demais de dia, prejudicando o comércio, porque e as pessoas pegando moto de pessoas que vêm da cidade resolver alguma coisa, pessoas que estão trabalhando no comércio, e quando é de noite, muitas vezes a gente não vê blitz, aí é moto com farol clareando as nuvens, é dando tiro de todo jeito no cano de escape. E eu vou começar logo pela política, porque a gente viu nesse comício que a Adelmo fez, a bandaeira que foi da quinta-feira e virou para sexta-feira com o vandalismo com as motos dentro de Itapetim. Agora apareça o macho de cima dessa terra e diga a mim que é mentira o que foi feito naquele comício que Adão fez na frente da igreja com aquela motocada que ele fez. Porque eu, como político, eu jamais faria uma canalice daquela, que aquilo é uma canalice. Pararam na frente da casa de seu Jacinto Santo e passaram lá pelo menos uns 20 minutos tá, dando tiro com as pessoas doentes daquele jeito dentro de casa. E eu tenho testemunha disso e tenho prova. Então, eu, como um gestor, como um candidato a prefeito do município, jamais eu admitiria uma coisa daquela. Aquilo foi simplesmente um absurdo. Porque a coisa melhor que esses cidadãos que gostam de fazer arruaça com moto querem é a tal da motocada em prol da candidatura de algum político. E eles ainda não prestaram atenção nisso e fazem do jeito que faz. Então, esse é meu ponto de vista a respeito da segurança. Eu queria e peço que, do jeito que estão fazendo durante o dia, abordar as pessoas que estão circulando dentro do tapetinho, à noite também deveria acontecer e acontecer com mais intensidade, porque o coco é seco dentro do tapetinho. E dentro de São Vicente, todo mundo sabe disso. Muito bem. Deixa eu mandar agradecer aqui meus apoiadores, né? Sertão Online, Loja Orange, Drogaria Bem Mais em São José do Egito, CDI, Sim, Diagnóstico por Imagem, Posto Petrovino, Life Academia, Ótica Nova Visão, Vidraçaria Central e Padaria 4. Obrigado ao pessoal que apoia a nossa conversa boa de hoje. Um abraço para a Wanda Alves,
Gente, ó, infelizmente não tem como eu falar, porque aqui eu parei um comentário aqui e já vai com 65 comentários abaixo. Então, infelizmente, não tem nem como eu prosseguir aqui ou passar as informações dos comentários. Depois, Silvano, dá uma olhadinha lá no meu Facebook, né? E responde algumas pessoas, curte aí, se tiver um tempinho. É muito comentário, velho. Então, assim, muito obrigado a todo o pessoal que está comentando, está participando, ok? Veja só, Silvano, eu gostaria que você falasse um pouquinho, né, sobre a sua luta, a questão da ambulância que você conseguiu, que hoje está servindo a população de São Vicente, né, o povoado de São Vicente. Eu gostaria que você falasse como é que foi sua luta para conseguir, com o apoio que você teve, né, para trazer essa ambulância aí, que hoje está alocada lá no povoado de São Vicente. J. Campos, essa luta por essa ambulância, ela começou em 2017, quando eu saí daqui, foi a Recife, ao gabinete do meu deputado, Rodrigo Novaes, a quem eu mando meu abraço, que ele disse que ia botar alguém para ficar me olhando, né? Mandar um abraço a Rodrigo. E eu fui lá e disse: o que é que eu posso fazer pelo teu município para tu ajudar teu município? Ele disse: vamos conseguir uma ambulância para meu município. Ele disse: deixa comigo. E aí nasceu a emenda, e quando foi, a gente saiu lutando, falei com o Adelmo, trouxe a documentação, ele disse: não, Silvano, tranquilo, eu dou a contrapartida, isso para a gente é muito importante. Isso por volta aí de 2018. Quando foi em dezembro de 2019, dia 2, foi depositado o dinheiro na conta da prefeitura para comprar a ambulância, bem entendido, R$ 60 mil. Porque a ambulância custou 80 e alguma coisa, mas aí tinha a contrapartida da prefeitura. Porque sem a contrapartida da prefeitura, não entra a emenda. Você entendeu, né? Então, muitas pessoas não entendem. Eu consegui, para a compra da ambulância, R$ 60 mil. Mas a ambulância custou em torno de 88, parece que foi por aí. Agora, isso tem que ter uma contrapartida da prefeitura, porque senão não acontece a emenda. Mas passou o ano todo, isso foi dia 2 de dezembro, esse dinheiro estava depositado na conta. A gente, num momento meio complicado, começou aquela questão daquela pandemia, aquele negócio todo, e eu sempre cobrando o dinheiro depositado na conta, e vai se arrastando, e no ano de eleição, e eu doido que a ambulância saísse, porque quando a ambulância saísse, eu ia fazer a minha média também, e com isso, com certeza, levaria vantagem com alguma coisa disso, né? Mas não aconteceu em 2019. Vamos para a campanha. Antes da campanha não apareceu. Passada a campanha, Adelmo foi e disse: Silvano, tua ambulância, a gente comprou tua ambulância e está aí à disposição para você tirar foto, chamar seu deputado. Você achar que deve fazer. Eu digo: ei, saiu agora, Adelmo? Para mim não interessa, Adelmo. Para mim não interessa se foi antes, se foi era em 2017, 2018, 2019 ou 2020, ou agora. O que interessa para mim é que a ambulância apareceu e vai servir a nosso povo. Vai servir ao povo do nosso município. Porque a gente sabe da necessidade desses carros no hospital para atender as ocorrências, não é verdade? Então, perguntaram a mim se eu tinha, assim, pretensão, se ficava em Itapequim ou em... Eu disse: aonde vocês colocarem, ela vai ser muito bem-vinda. Porque se ela estiver em São Vicente, mas tiver uma ocorrência em Itapequim, com certeza ela vai vir para cá. Se tiver em Piedade, ela vai para Piedade. Então ela vai se vir aos quatro cantos do município. E o importante é que ela veio, chegou, está lá no distrito de São Vicente, aonde eu tenho grandes amigos, São Vicente e toda a região, porque o tanto de gente que eu conheço naquela malhada, Cupira, Baixa, Pé de Serra, Jardim, Lagoa da Jurema, Riacho Verde, Gunça, Quixaba, eu conheço gente demais. Então, vai servir a esses meus amigos de toda essa região e de qualquer lugar do município. Então, foi para mim uma grande conquista eu poder, como vereador de oposição, conseguir uma ambulância para dentro do meu município, através do deputado Rodrigo Novaes. Também conseguimos, J. Campos, você não perguntou, mas vou te responder, fazermos uma casa para uma família carente, que foi para Isaura Matheus, que morava numa casa de taipa caindo dos pedaços.
que toda vida teve aquele projeto do governo, da FUNASA, quem tem uma casa de taipa ganha uma casa de material. Isaura passou a vida toda varrendo a rua e esses esgotos de Tapetinho, ela e Raimundo Chola, e não teve nenhum gestor que se interessasse para tirar ela de dentro daquela casa, não daquele chiqueiro de casa de taipa que ela morava. Mas eu me tornei vereador em 2017, quando foi 15 dias depois, a gente iniciou a casa dela e fizemos a casa para Isaura Matheus. Está lá, para quem quiser ver. Foi gasto R$17.843. Tivemos uma grande ajuda de um grande amigo que a gente tem, um cidadão de ouro dentro do Tapetinho, que chama-se Fia, filho de Arnaldo de Duda. Que Jesus abençoe aquele cidadão todos os dias da vida dele, que começou do alicerce e foi até o final com a gente. Porque ele disse que se alguém desse o material da casa para ela, ele construía a casa. Fia de Arnaldo também teve do cunhado dele, aquele galego lá que me falta na memória o nome dele, agora esqueci, mas também que ajudou muito. Foram as pessoas que ajudaram na casa de Isaura. Então, ao lado de Rodrigo Novaes, eu consegui essa ambulância para dentro do nosso município. Eu consegui fazer essa casa para Isaura Matheus, que está lá para quem quiser ver. Se não é a melhor, é uma das melhores. Lá no Quebra-Cachimbo, porque hoje chama-se Bairro São Francisco. Mas lá no Quebra-Cachimbo, para quem sabe. Consegui dois postos para dentro do nosso município, através do nosso deputado Rodrigo Novaes, entre outras ações que você não queira nem saber o que eu fiz aqui dentro desse município, através do deputado Rodrigo Novaes, que fala um cidadão humano, aquele cara. Comecei com ele como deputado da vida política, e se no dia que eu parar, eu paro junto com ele, se eu for até o final do meu dia de vida, vai ser com ele, porque eu gosto de pessoas que cumprem com o que fala. E Rodrigo Novaes é isso. Então, a ambulância foi um sonho, consegui realizá-lo. Agradeço aqui mais uma vez a Rodrigo Novaes, agradeço a Adelma, agradeço a prefeitura que deu a contrapartida e pagou. Teve pessoas que disseram, Silvano, tu ainda foste agradecer a Adelma. Fui agradecer, não, estou agradecendo. Muito obrigado, Adelma, pela contrapartida que você deu, sabendo você que nesse momento, todo mundo sabe que Silvano conseguiu uma ambulância, mas quando ela está lá no parque do hospital, que alguém precisa da ambulância para tirar alguém para Recife, Caruaru, Arco Verde, para onde for, o mérito sempre vai para tu. Então, tu também teria que me agradecer, bichão. Isso. Mas estamos juntos, a luta é nossa. Como já falei lá atrás, fomos eleitos, somos pagos, remunerados para lutar cada vez por melhorias para o povo do nosso município. É isso aí, Jota Campos. Muito bem, parabéns pela sua atitude, parabéns pela sua conquista, parabéns por você estar sendo humilde também, agradecer ao prefeito. E assim, hoje mesmo a ambulância que você conseguiu está em Caruaru, né? Foi para Caruaru, como eu lhe falei no começo, antes aqui, ela hoje está na cidade de Caruaru, né? Com um paciente já trabalhando aí, atuando no nosso município. Eu gostaria de saber do senhor o seguinte, veja só, na entrevista com o BC Mota, né, que é o representante dos bombeiros civis aqui de Tapetim, ele deu uma ideia que se os vereadores tirassem R$100 de cada um para contribuir, já seria metade do que eles gastam em combustível por mês. Né, que ele disse que gasta, segundo a informação que ele passou aqui na nossa live, ele disse que gasta R$1.800 por mês, né, e que esses 9 vereadores, cada um desse R$100 do seu salário, seria 900, a metade do que eles gastam por mês. O que você acha e o que você pode falar dos bombeiros de Tapetim, né, do início, da batalha que ele... Você sabe que, na época, eu transmiti ao vivo da Câmara dos Vereadores, não pude mais porque eu estou estudando, mas assim, ele também foi lá e tudo mais, e fez uma palestra, falou sobre os bombeiros, ele questionou algumas coisas, cobrou algumas coisas lá, e você estava lá também, né? Nossa, eu gostaria que você falasse sobre os bombeiros de Tapetim no geral e sobre essa questão que ele comentou. Jota Campos, eu vou começar um pouquinho lá de trás, eu tenho assunto. Quando começou a criar esse assunto dos bombeiros civis de Tapetim, eu lembro de tudo, a gente fez reunião com o Júnior de hoje, até um pessoal que vinha de fora, que estava em coligação com o pessoal daqui, né?
Então, a gente fez reunião com o presidente da Câmara para discutir uma forma de ajudar aqui a se criar essa base aqui dentro do município. E você é prova viva disso, e eu tenho registrado nas atas da Câmara dos Vereadores, e posso provar, que de todos os vereadores, o que mais cobrou e o que mais lutou para que o gestor desse oportunidades para que o Corpo de Bombeiro pudesse começar a iniciar a sua caminhada e crescer dentro do município para ajudar a população, você sabe que fui eu. E eu posso provar isso. Eu cobrei tantos prédios fechados dentro de Itapetim, essas garagens aqui na frente da casa de Lola, tem quantas garagens fechadas ali? Eu citei aquelas garagens, eu citei outros prédios ali, naquela rua que Geraldo Hilda trabalhava, da prefeitura, entre tantos que tem fechado, arrume uma garagem dessa, um local desse, para eles fazerem a base deles, está registrado nas atas, viu? Da Câmara de Vereadores. Cobrei também que dessem uma ambulância, arrumassem uma ambulância para o Corpo de Bombeiro trabalhar. E está registrado nas atas. Eu falei isso na Câmara de Vereadores. Eu pedi que desse incentivo, que ajudasse. Fui aplaudido de pé por eles. Eles tiraram foto comigo. Teve pessoas do Corpo de Bombeiros, tanto daqui como de fora, que diz, vereador, a gente precisa de pessoas, de mais pessoas feito você dentro de uma Câmara de Vereadores. Alguns dos que vieram de fora e até mesmo pessoas daqui. Então, eu fiz tudo, cobrei, lutei, porque eu não posso dar, eu tenho que pedir, eu tenho que cobrar. Então, quem é que não sabe do tamanho da grandeza, do tamanho da importância que tem esse Corpo de Bombeiros dentro de nosso município? Quem deveria saber disso, mais do que a população, é o gestor. Porque quantas vezes não tem ambulância naquele hospital, e foi a ambulância dos bombeiros que se deslocou daqui para Afogados para fazer uma emergência. Ou isso nunca aconteceu? Diga aí a mim. Então, quem mais sabe da importância do Corpo de Bombeiros dentro do município é o gestor. E tantas garagens que tem fechada, aquela de Lola, rapaz. De que serve aquilo? Ali em frente à casa de Lola. Aquilo ali dava uma base cor mais linda do mundo para vocês trabalharem. Opção para vocês atender o povo do município. Então, eu lutei por isso, falei isso lá atrás, continuei falando e estou aqui hoje falando. Só que no dia que esse rapaz aí, o William, ele foi na Câmara dos Vereadores, ele não foi nem um pouquinho humilde. Ele não foi humilde com os vereadores, ele já jogou a população contra os vereadores, que ele disse, vocês são representantes do povo, quem elegeu vocês foi o povo, então vocês têm que ajudar o povo. Foram as palavras dele lá, e entre tantas outras. Então ele não teve humildade com a Câmara de Vereadores, ele já chegou jogando a sociedade contra a Câmara de Vereadores, ele fez mais ou menos como o padre Ademar de Lucena, que chegou na Câmara de Vereadores e queria que cada vereador desse R$500 do seu salário a ele para fazer, construir para o povo. Chegou lá com mentira, mentindo, que ele mentiu na igreja, padre Ademar de Lucena. Disse, em janeiro de 2017, que o salário de um vereador era R$7.500. E quem quiser ver meu contra-cheque, eu mostro hoje. A gente nunca chegou nem perto disso. No final agora do mandato do presidente Júnior, ele botou o salário do vereador para R$6.800. Estamos recebendo hoje R$6.800. Quem duvidar, me procure que eu vou mostrar o contra-cheque. Quando o governo dá a mordida dele, recebemos 5 mil e alguma coisa, porque mil e pouco reais ele toma de supapo.
as ajudas que a gente tem do governo. Então, quando o governo tira, fica 5 mil e alguma coisa. Mas o padre Ademar queria que a gente foi da tribuna da Câmara e pediu para todo mundo, ele queria que a gente desse 500 reais. Qual é o vereador que pode estar dando 500 conto? Aí Jacinto Lucena foi lá, deu. Jacinto nem tem mulher e nem filho, foi lá e deu. E teve outros vereadores que deram também. Pouquíssimos, aqueles que tinham pouca coisa a fazer com dinheiro. Agora, no meu caso, que tem uma mulher e 3 filhos, e ajudo as pessoas que quem quiser saber quem é Silvano de Salvador, anda comigo. Padre Ademar chegou e pediu no microfone da RAI, já jogando a gente, o povo contra a gente, que era vereadores dar 500 reais para ele usar para construir para o povo. Porque ele não constrói por conta dele. Foi preciso eu dizer a ele que no meu dinheiro quem mandava era eu. E eu dava o tanto que eu quisesse e o que eu pudesse. Que eu não ia fazer do jeito que ele queria, não. Que eu não mando recado, eu digo logo. Então, isso aconteceu com o padre. O William, ele chegou lá e disse, vocês, vereadores, vocês foram eleitos com o voto do povo. Então, vocês têm que ajudar o povo. Ele não sabe do que a gente faz no dia a dia. Ele não sabe o que a gente passa. Então, ele não foi humilde. Aí, ele disse que Júnior de Dione, o único vereador que tem nos ajudado aqui é o presidente da Câmara, Júnior de Dione, e os outros foi só madeira. Então, tudo que eu fiz, tudo que eu lutei, tudo que eu cobrei, tudo que eu falei, posso provar, foi tudo perdido. Levei cacete lá do mesmo jeito. Então, eu acho o seguinte, se ele tivesse sido mais humilde, tivesse se reunido com a gente, rapaz, em quem é que vocês podem ajudar nós aqui? Ou se tivesse botado outra pessoa do grupo de vocês para ir lá fazer o que ele fez, talvez tivesse sido diferente. Mas naquele dia, os vereadores, todos eles, não diz porque não tem coragem, engola a língua, alguns deles. Mas eu não, eu fui lá embaixo e disse, mas rapaz, tu fazer um negócio desse? Tu sabe da minha luta por vocês e tu fazer um negócio desse comigo? Eu fui lá embaixo e disse isso aí. E digo, disse naquele dia, digo no meio da rua, digo em qualquer lugar. Não tenho nada contra a pessoa dele. Agora, se ele tivesse sido mais humilde, teria arrumado mais coisa com a Câmara de Vereadores. E se tivesse mandado alguém do grupo de vocês lá, que não tivesse sido ele, para ir para lá para fazer o que ele fez, com certeza teriam levado alguma coisa da Câmara de Vereadores. Porque, afinal de contas, a gente ajuda tantas instituições. E eu posso provar. De eventos que acontecem, que vão atrás da gente e a gente ajuda. Mas aí precisa ter o lado humilde da coisa. Porque do jeito, no tranco, não consegue nada. Né? E quando é com dois da minha qualidade, aí fica pior ainda. Tu entendeu? Então é isso. Agora, quem mais sabe da importância do Corpo de Bombeiros dentro do município é o gestor do município. Eu tenho passado esses dias lá, passei lá atrás, e parece que ainda permanece naquele mesmo local, na garagem de um prédio, né? Que até parece que o William mora lá, né? Não. Que ele fez ali a base de vocês. Então, mas é ali ainda, né? É. Então, aí você é de convir comigo tanto de prédio abandonado que tem nessa prefeitura. Aquelas garagens ali em frente de Lola e tantos outros prédios de tapetinho. Poderia ter montado uma base para vocês. Deram um carro, uma ambulância a vocês, que vocês gastaram que só a gota para poder regularizar ela. Que já serviu, está servindo e vai continuar servindo ao povo de tapetinho. Como já tem ajudado e ajudado muito, todo mundo sabe disso. E eu só tenho a dizer a vocês uma coisa. Parabéns para vocês e a equipe de vocês. Pela luta, pela garra, porque tem se segurado feito lagartixa em parede, que eu sei, para não desmoronar, não é verdade? Mas estamos aí. Com certeza vai voltar as sessões da Câmara de Vereadores. Com certeza, se quiserem chegar lá para conversar, para ver o que é que a gente pode fazer, da minha parte, o que eu puder fazer, eu faço. Agora, desde quando as pessoas chegam com mais humildade, porque senão fica difícil. É isso aí.
E está pertinho, senhor prefeito. Precisa demais, demais, desse pessoal do Corpo de Bombeiro. Está mais do que provado que é um serviço essencial. É um serviço que, fora de hora, meia-noite, 1 hora da manhã, se acontecer um acidente, alguém adoecer em casa, chama o Corpo de Bombeiro está lá e tem mostrado que tem tido compromisso com o povo de Itapetim. Então, está mais do que na hora, já passou do tempo de ajudar essa instituição com muito mais coisa para permanecer fazendo esse grande serviço que faz dentro do município. A meu amigo William, me desculpa pela sinceridade, mas tu sabe que foi assim. E se quiser me procurar para conversar comigo, estamos aí, padre. Estamos juntos. É isso aí, meu amigo Jota Campos. Muito bem. Ricardo Souza está dizendo, só não votei em você porque estou em São Paulo, mas um dia eu vou estar aí e votar em você. Erinaldo Nunes, eu também votarei sempre. Outras pessoas que votei, voto mil vezes. Deixa eu ver o que mais. Estamos juntos aí, Elizabeth Gomes. Boa noite, Larissa Lira. Aplaudindo aí. Muito bem. Silvano, nós comentamos antes aqui e vou falar com você aqui. Você como agricultor, matuto, como se diz, como você mesmo fala, podemos falar um pouco sobre a agricultura do nosso município, até porque, do meu ponto de vista, veja só, como eu falei aí, comentei em um dos grupos que eu participo do WhatsApp, mandaram um vídeo, né, que dá vacina e tudo mais, e assim, vai chegar a vacina, tá? Tudo indica, segundo informações que eu soube, está aqui no máximo até a primeira quinzena de fevereiro já vão estar vacinando. Mas eu queria saber de você o seguinte, vai chegar vacina, mas não vai chegar trabalho. Auxílio, não tem mais. Então, na área da agricultura, né, como você é agricultor, você aqui, o que você acha que a gente poderia fazer? O que você acha que poderia ser feito para ajudar, para melhorar, né, a situação do agricultor em geral aqui do nosso município? Jota Campos, a área da agricultura no nosso município, como eu já lhe disse, ela é muito carente. Ela é carente de muita coisa. Eu vi o prefeito do município aí, ele distribuiu aquele material, caixa, cano, para fazer irrigações. A gente sabe que irrigação se dá muito certo onde tem água. Aonde não tem água, como é que se irriga nada? Concorda comigo? A gente está vendo quantas localidades, a semana passada mesmo, um menino ligava para mim, lá da Mãe d'Água, que disse que estava a maior crise de água lá, sem chegar água na casa deles. A barragem da Mãe d'Água secou, só tem aquela lama ré, e a água que vem na rede, no cano, tinha chegado antes da eleição e não tinha chegado mais. Então eu entrei em contato com a pessoa responsável, que é Marinês, por aquela região, e ela disse, Silvano, foi um problema que deu na bomba então, mas vai se regularizar. Então você veja a dificuldade, até mesmo para ter água para o consumo da casa e dos animais. Aí fala-se em distribuição de material para irrigação. Aonde? São poucos os lugares que encontra-se água, como encontra no Riacho Verde, na Arara, que a gente sabe que ali dá grandes poços, e por ali ainda se faz alguma coisa. Agora, me mostre outra região aqui. Então, a área da agricultura, ela é muito carente. Ela é carente, ela é defasada de muita coisa dentro do município. Já se produziu muito mais, até mesmo pela escassez de chuva. Uma coisa que eu não consigo entender é na insistência da gestão para fazer aqueles pequenos barreiros em propriedades, sabendo eles que não vale nada. É muito bom, o agricultor pede um açude, vai lá, 10 horas de máquina, faz um pequeno reservatório. Quando é junho, agosto, setembro, está vazio, não tem mais água. E ainda insiste nesse tal desse ninho de perua, como eu falo. Era procurar uma região, uma localidade onde desse para fazer um grande reservatório e fazer um reservatório que viesse de vir para uma grande região. Procurar um local que faz uma barragem grande, vamos fazer um reservatório grande aqui que sirva para muita gente. Aí eu acho
não tenho certeza que funcionaria melhor do que esse barreirinho de 6 horas, de 8 horas, de 10 horas, no mutu da casa do povo, que eu não aguento mais isso. Certo? Isso é programa de polícia. É igual esses banheiros que vêm da FUNASA, que passa pelo sindicato, que vai para ali, que vai para lá, que a gente sabe que aquilo não é banheiro, nunca foi banheiro, não é banheiro e jamais será banheiro. Porque até para o cara tomar um banho tem que ser sentado, aquilo é banheiro. É para poder ir brincando com a cara do povo, para poder chegar na época, na campanha e dizer, fulano me deu um banheiro. Deu nada, rapaz. Isso é verba federal, vem do governo federal e vem pesando 10 quilos, ele bota 5 quilos lá e o povo se dá satisfeito. Isso é tudo manobra política, isso não é só aqui, isso é no país inteiro, principalmente no Nordeste. O que tem de maquiagem desse político, que não faz nada pelo povo, que engana o povo a vida toda para obter voto, para se manter no poder e continuar com a canalice deles. Isso acontece no país inteiro, isso acontece no meu município, isso acontece no municípiozinho, isso acontece no estado, acontece em tudo. Então, a agricultura do nosso município ela é muito carente, como de outros municípios. Todo mundo sabe que esse município da gente já produziu muito. Eu conheci meu pai lucrando 400, 500 sacos de milho, 100, 200 sacos de feijão. Hoje é mixaria, é pouco, pela escassez da chuva. E outro detalhe, os governos, não é para ser verdadeiro, é para botar para lascar, é comigo. Os governos, para se manter no poder, esse monte de político corrupto, aprenderam a segurar o povo de mola. E o povo aprendeu a não trabalhar. É bolsa isso aqui, é bolsa isso ali, é programa disso, é auxílio emergencial, é salário de maternidade, é bolsa família, é bolsa gás, é vale não sei o quê. E com isso, as pessoas foram se acomodando, e poucos querem trabalhar, principalmente na agricultura. Coisa mais difícil que tem no mundo é você com dinheiro na mão para pagar um dia de serviço e não acha quem venha trabalhar. E todos nós agricultores sabemos disso. Agora, quando o prefeito diz, vou dar uma feira de verdura, segunda-feira, a partir de 8 horas da manhã, vai distribuir uma feira de verdura lá no CRAS, quando é 5 horas da manhã, começa a se formar a fila. Aí o prefeito dá lá 10 espigas de milho, um molho de pimentão, dá um girimum, dá um molho de coentro, dá uma batata, dá lá o que for para dar. Aí quando chega em casa, o cabo tira a foto, principalmente o que gosta da fila. Tira a foto e diz, aí, vereador. Tira a foto, manda para mim, aí, vereador. A feira que o prefeito distribuiu. Eu agora estou perguntando, tu fizesse o quê para merecer isso? Tu trabalhasse para conquistar isso aí? Então, cavalo dado, não se abre os dentes. Mas ele se esqueceu. Ele não se esqueceu de ir buscar essa feira. Mas se o cara chegasse essa, eu vou te dar 60 conto para tu ir trabalhar. Dificilmente ia aparecer quem fosse. A mesma coisa, na segunda-feira deu a feira de verdura, na quarta-feira vai ter uma feira de alimento, lá na assistente social. Quando é na quarta-feira, 5 horas da manhã, vai começar de 8 horas a distribuição, 5 horas da manhã já está a fila. E talvez quem esteja primeiro lá, é um povo da minha família, que não se ocupa em nada, não dá um prego em nada e que gosta de fila para estar pedindo. Eu tenho gente da minha família que é desse jeito. Tá certo? Aí quando chega lá, 2 pacotes de arroz, 2 pacotes de macarrão, 1 pacote de café, uns cuscuz e mais algumas coisas. Aí chega em casa, tira uma foto. Ó, vereador, a qualidade da feira que o prefeito está dando. Aí o camarada olha aquilo e diz, ô fulano, tu fizesse o quê? Se esforçasse em quê? Para ter isso aí. Que ele te deu. Então agradece primeiro a Deus e depois a ele. Tu não fizesse nada, tu não se esforçasse. Então, os governos, eles aprenderam a segurar o povo de rola. E a gente chegou no patamar que a gente está.
A gente que vive no campo, na agricultura, a gente precisa de pessoas para trabalhar. Tem o dinheiro e não tem a quem pagar o dia de vida, porque não tem quem queira trabalhar. E quando o cabo diz, eu quero trabalhar, não, ele não quer trabalhar. Ele quer o dinheiro. Agora, trabalhar é poucos os que querem. Tá certo? Aí, isso vem acontecendo ao longo do tempo. Isso vai... A agricultura vai entrando em decadência. Por conta disso e de outros fatos que eu já relatei e sei demais. Por conta desses governos que aprenderam a fazer isso para segurar o povo ali encabrestado, para votar nele na eleição, para ficar na mermice a vida toda, naquela rotatividade. E quando chegar na porta da campanha, ainda sai nos seus carros chiques, fazendo reuniões e distribuindo dinheiro para continuar no poder, segurando essa mermice. Enquanto isso, meu compadre, me diga aí qual é a prosperidade que a gente tem, não só na agricultura, mas em várias áreas dentro do município. Isso é o balanço que eu tenho para falar de agricultura. Primeiro, o povo de hoje em dia, só mora na zona rural se tiver internet, não tiver internet vai para a rua, porque Deus não defende ficar sem internet. E as pessoas aprenderam a viver fácil com esse tipo de coisa que o governo faz. Todo mundo sabe que eu falo a verdade, eu não mando recado. E aqui dentro de Itapetim, como de tantos outros municípios, as pessoas aprenderam a viver fácil demais e poucos querem fazer esforço para fazer o que já foi feito no passado na agricultura dentro do município desse. Esse município da gente produzia muito. Hoje, além da escassez de chuva e outros detalhes, ainda existe isso. Agora, se foi a internet dele ou... Deixa eu ver aqui se está aqui. Se você estiver me ouvindo, dê um ok aí no, nos comentários aqui. É, teve um problema que estava tentando reconectar. Não sei se foi a minha internet ou a dele, que caiu, né? Agradecer meu amigo Antônio Brito, todo o pessoal aí que estão participando, interagindo, né? Essa também seria minha última. Mas eu não sei o que aconteceu, não sei se foi a internet dele ou a minha, ou se o celular dele, não sei, mas fico aqui tentando reconectar, tá certo? Vou esperar um pouquinho aqui, né, que a minha última pergunta aqui, eu vou mostrar para vocês aqui, deixa eu virar o celular aqui para vocês verem. É, minha outra pergunta seria essa daqui, para que ele ficasse à vontade, né, para acrescentar mais alguma coisa e deixar suas considerações finais. Aí era a última pergunta que eu tinha para o Silvano. Eu não sei se o celular dele descarregou, o que aconteceu. Tá certo? Então, assim, eu quero desde já agradecer de coração mesmo, dizer muito obrigado. Ah, então ele tá aqui aí, deixa eu mandar aqui de novo, peraí.
Pronto, manda aí novamente aí, Silvano. Está adicionando aí, né? Deixa eu agradecer com esse pessoal maravilhoso, todo participando com a gente. Eu não sei se foi o seu, se foi o meu, sei que ficou tentando conectar aqui. J. Campos, a minha felicidade é que eu tenho minha filha aqui que sabe mexer nisso, porque se fosse por mim, estava tudo perdido já, viu? Mas deixa eu concluir aqui a respeito da vacina. Pronto, fica à vontade. A vacina é uma grande polêmica no país, né? Até no mundo. Mas eu, se chegar aqui a vacina no meu município e colocar na seringa, colocar em água e disser que é a vacina para curar a Covid-19, eu já estou tomando. Porque eu passei pela Covid, eu sei o que passei. Eu, minha mulher e minha filha aqui dentro de casa, a gente sofreu. A gente passou maus momentos aqui dentro, tá entendendo? Eu vi amigos meus, feito o Theo de Heraco, você acompanhou. Vi Edilson da farmácia, vi Kleber de Zé Bitu. Que ainda ontem eu estava conversando com o Kleber lá no Sicoob, ele estava, era se tremendo todo. E é as sequelas, né? Eu sei o que é a Covid-19, eu passei por ela, eu sei que ela é malvada, ela é judeia. E o que acontece? As pessoas ficam fazendo essa polêmica, eu sei que se ela vier para quem está botando o braço para tomar ela, ou que seja na bunda, onde diabo for, quem está tomando ela é eu. Tá certo? E nem todos tiveram a sorte que eu tive, Edil teve, Cléber teve, seu Mané Bezerra e tantos outros. Quantos amigos a gente perdeu dentro do nosso município, né? Dentro do estado, dentro do país. Quantas pessoas, quantos membros de família a gente perdeu. A gente viu e estamos acompanhando o que acontece em Manaus, acontece no Amazonas. Aquilo é simplesmente uma tristeza, é um absurdo o que está acontecendo. E a gente, graças a Deus, depois das eleições, a gente teve um índice muito alto de Covid, mas no momento presente ela se encontra praticamente regulada, você sabe disso mais do que eu, não é verdade? Agora, o que eu não consigo entender é que diante de tanta coisa, de tanto problema, tanta questão, é tanta gente que morreu, tanta gente que ficou doente. As pessoas ainda não entenderam, assistem os jornais, vê que no país inteiro só cresce o número de casos de Covid-19. E isso é no país inteiro, é em São Paulo, é no Amazonas, é em todos os estados, até em Pernambuco, o número é crescente. E a gente vê dentro do nosso município, a gente viu uma flexibilidade desde antes da campanha, quando a gente teve aquela movimentação de Adelmo reuniões, que eu sabia que no período das eleições, o problema não era a eleição no dia de votar, ir lá e votar, não, esse não era o problema. 2020 não era para ter acontecido eleição. A questão não está no dia de ir votar, a questão está na campanha, porque todos os candidatos iam se mobilizar. Reuniões para aqui, reuniões para lá, visita para aqui, visita para lá. Então, esse foi o grande problema que ocasionou tudo que levou o índice lá para cima. Então, eu acho que 2020 não era ano de eleição. Se não tivesse tido eleição em 2020, com certeza não teria tido esse pico lá naquele momento. Poderia ter depois ou até agora no momento. Mas eu vejo uma flexibilidade muito grande por parte de nossas autoridades. Vou falar do meu município. A gente só vê final de semana, eu sei que todo mundo precisa de correr atrás, de correr atrás do pão da família. Pessoas que têm bares, que têm piscinas, pistas de vaquejada, todo mundo vivendo, passando por todo tipo de dificuldade, precisam de ganhar algum dinheiro para sustentar suas famílias. Mas esse não era o momento. E a gente vê as aglomerações em piscinas, a gente vê aglomerações em outros lugares, a gente vê bolões de vaquejada acontecendo, aonde junta muita gente. Então, eu, como já disse, sou verdadeiro, e eu não deixo para dizer depois,
Eu não concordo com nada disso. E creio que deveria ter tido e deveria estar acontecendo uma rigidez maior. Porque a gente vê no cenário daquele no Amazonas, a gente vê no cenário no país inteiro, no estado da gente, e a gente vê tantos membros de família que morreram da forma que morreram, e o camarada ainda fazer aglomerações dessas coisas, eu acho de uma grande irresponsabilidade. Me desculpe, me perdoe quem faz esse tipo de eventos, essas coisas, mas essa é a grande verdade, porque nessas aglomerações é onde se expande. Se tiver um ou dois infectados ali, toma conta do mundo, não é verdade? Então, esse é o que eu penso. Você fez uma pergunta lá atrás a respeito, acabou, é o auxílio emergencial, como é que vai ficar a situação do povo nesse momento. O negócio começou a apertar agora, no meu ponto de vista, Jota Campos. Porque aí para trás, quantos meses de auxílio emergencial? Agora também vou te dizer uma coisa, meu irmão. O governo deu auxílio, mas também a inflação comeu auxílio e mais coisa. E agora o auxílio acabou. Mas o preço das mercadorias no mercado, de quilo de carne, de tudo que a gente usa no nosso cotidiano, não vai diminuir de preço, não. Agora é que o coco vai começar a secar. Tá entendendo? Essa vacina está aí, tomara Deus que ela seja eficaz, que ela resolva a questão dessa pandemia no nosso país, para nosso país deslanchar, começar a crescer, a produzir, porque está parado há um ano. E o problema da dificuldade, principalmente para o pequeno, para o menor, vai começar a se agravar a partir de agora. Porque todo mundo precisa comer, precisa se alimentar, e no mercado, com 50 conto você não compra nada, com 100 conto você compra pouca coisa. Um quilo de carne do preço que é. E determinadas outras coisas. Então, agora é que vai começar realmente a dificuldade. Mas eu acredito que os governos vão rever essas situações aí e vai procurar uma forma de ajudar, porque realmente vai ser preciso. Tá certo? Então, primeiro do que tudo, vamos pedir a Deus que essa questão dessa vacina realmente seja eficaz, que imunize nosso país e o mundo para a gente voltar a viver, porque vai praticamente para um ano, completar um ano que parou não só nosso país, mas o mundo, que só fala em pandemia, e está aí o desmantelo que está. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. E a dificuldade teve, tem e vai continuar tendo até o dia que o caba morrer, porque é assim que caminha a humanidade. Exatamente. Como eu estava falando sobre essa questão, eu concordo com você plenamente. E outra coisa, claro que a gente hoje, a gente preza, pede a Deus por saúde, né? Se vier a vacina, foi eficaz, então vai ser muito bom que a gente vai ficar com saúde. Mas para muita gente, né, vai ter saúde, mas não vai ter o que comer, porque não tem trabalho. O desemprego está muito alto, a despesa é muito alta, a inflação está uma situação. É uma tristeza para todo mundo, porque assim, se pelo menos, pronto, acabou o auxílio, então vamos voltar as coisas ao preço normal? Mas não, jamais vai voltar. A tendência é manter ou aumentar. Mas aí já não tem, pelo menos, o auxílio também já não vai ter para ajudar. Então, por exemplo, eu concordo, veja só a questão das viagens para São José do Egito. Era R$ 5. Hoje é 10. Aí não tem mais auxílio. Será que eles vão voltar para 5 de novo? Né? Assim, se devia fazer. Não, já que vocês não estão mais recebendo auxílio, nós vamos baixar para R$ 5 de novo a passagem? Mas não vão baixar. Mesma coisa são os alimentos, que não vão voltar ao que era antes. Essa é a preocupação de muita gente, e a gente está pensando aí, né? Porque eu sei, concordo com você. Muita gente se acomoda com os auxílios, com os benefícios do governo, né? E não quer trabalhar. Muita gente realmente se acomoda demais. Mas tem
tem pessoas que precisam. Tem gente que usa para gastar à toa, com festa, comprar moto, comprar televisão, né? Mas tem gente que compra comida, né? Tem gente que realmente compra comida. Realmente existem as pessoas que estão sobrevivendo daquilo, porque não tem serviço. Mas se a vacina viesse junto com o aumento de emprego, seria maravilhoso, né? Show. Mas tem muita gente sadio, né? Mas precisando de trabalho, sem ter. Então, isso é muito complicado. Veja só, deixa eu pegar aqui, ó. O ASBCI, que é a Associação do Bombeiro Civil, perguntou o seguinte: boa noite a todos. Gostaríamos de fazer algumas perguntas ao senhor vereador. O senhor, como funcionário público, prestador de serviços à população, qual o benefício, ajuda aos bombeiros de Itapetinho o senhor faz, que o senhor já fez ou pretende fazer? É o pessoal lá da associação que estão perguntando, né? Os que estão de plantão agora nesse momento. Jota Campos, eu falei a vocês da minha luta. No começo, você é prova viva disso, você sabe que foi desse jeito, né? Agora, financeiramente, eu mesmo nunca dei nada. Tu entendeu? Financeiramente, eu nem não dei. Eu estou achando que foram poucos os vereadores que fizeram isso. Eu, pelo menos, não dei, que eu fiquei muito chateado da forma que o William se dirigiu dentro daquela Câmara de Vereadores. Agora, eu sei da necessidade, eu sei do tamanho da precisão que tem do Corpo de Bombeiros permanecer dentro do município, e eu estou pronto para ajudar no que eu puder ajudar, certo? Isso sem sombra de dúvida. Agora, eu não fiz para trás, ajudei financeiramente, até mesmo que eu moro na zona rural, sou um, como ele falou aí, um representante do povo, não ajudei ao Corpo de Bombeiros ajudar o povo, mas eu sei o que faz da minha vida e sei como é que eu ajudo o povo no meu município. Agora, quanto ao pessoal dos bombeiros, quando essa Câmara voltar às atividades, forme uma... É uma ideia que eu estou dando. Forme uma equipe, procure os vereadores, não precisa ser na sessão, e vamos conversar para ver o que é que a gente pode fazer para ajudar e melhorar para o Corpo de Bombeiro ter mais condições de ajudar o povo de Itapetinho. Essa é a minha ideia. Muito bem. Então está aí, nosso amigo Silvano. Veja só, as perguntas que eu tinha para lhe fazer já foram feitas. E eu queria, assim, dizer a você que fique à vontade para acrescentar mais alguma coisa que você precisar, que você quiser, né? Fique à vontade para você falar algumas coisas que eu não comentei ou que eu não coloquei nas perguntas aqui. Porque, como você sabe, a gente, eu e você, a gente não passei. Eu perguntei até se você queria as perguntas que eu tinha feito, não sei se não precisava, né? Porque, como eu lhe conheço, sei que você é um cara franco, aberto e responde mesmo, não precisa. Então, o que é que aconteceu? Eu falei com vocês, não, você não mandou as perguntas, não. Então, minhas perguntas foram essas, mas se eu esqueci de alguma coisa, se você quiser acrescentar mais alguma coisa, quiser falar, fique à vontade e deixe as considerações finais. E eu já quero, desde já, lhe dizer muito obrigado mais uma vez. Naquele dia não deu certo, mas hoje deu certo, graças a Deus. Então, muito obrigado de coração, você sempre está à disposição, sempre que eu lhe convido, você aceita o meu convite para participar comigo das minhas entrevistas, das minhas conversas boas, tá certo? Muito obrigado. Fique à vontade, para acrescentar mais alguma coisa e deixar suas considerações finais, tá bom? Jota Campos, eu é quem te agradeço. Agradeço demais. Eu te conheço, não é de hoje, eu te conheço de longa data, tu sabe disso. A gente toda vida se deu muito bem, né? E isso, para mim, você abrir esse espaço para mim foi maravilhoso. Você sabe que eu tenho muita gente que me acompanha através do Facebook, né? E as pessoas gostam da minha forma de ser, porque eu sou aberto, eu falo a verdade e eu não sei, eu não tenho para que enrolar. Eu não gosto desse tipo de coisa. Sou verdadeiro demais até para o mundo da política. Eu quero aqui avisar a população do meu município, como a gente está com a Câmara de Vereadores bem fechada, eu acho que há mais de um ano,
Hoje eu tive a oportunidade, o prazer de estar dando essa entrevista aqui a você, Jota Campos. E eu vou arrumar uma forma de toda sexta-feira eu vou entrar ao vivo no ar para levar ao povo do município o que aconteceu durante a semana. Não tem sessão na Câmara, não tem tribuna, mas eu levo através das redes sociais para todo mundo que me acompanha e que quiser assistir. Eu tenho recebido muitas críticas, pessoas vêm falar, já tenho levantado muitas questões a respeito daquela casa de apoio no Recife. Estou aí falando aí ao prefeito, posso até conversar com ele no gabinete dele, em qualquer lugar, como ele está me ouvindo, ou alguém está ouvindo, pode passar para ele. As pessoas têm me procurado muito e falado da situação da casa de apoio no Recife. Eu não vou aqui falar porque eu gosto de falar de uma coisa que eu vejo. Eu, agora no final desse mês de janeiro, agora, se der uma melhorada nessa questão dessa pandemia, eu vou no Recife e eu vou lá na casa de apoio visitar a casa de apoio. Vou olhar ela como é que tá. Vou tirar foto do que tiver desmantelado, vou fazer filme do que tiver desmantelado. Eu não vou para lá para fazer média, para mostrar uma coisa que não é, não. Vou mostrar o que é. Se tiver bonito, vai sair bonito. Agora, se tiver feio, vai sair feio. Se tiver ruim, vai sair ruim. Agora, se tiver bom, vai sair bom. A mesma coisa, eu quero mandar outro recadinho aí para o nosso matadouro público. Eu tive lá a semana passada, fiz algumas filmagens, tirei fotos, mas não joguei nas redes sociais, não, porque a gente tem conversar primeiro com a pessoa certa. E eu conversei com essa pessoa e ele disse que vai tomar as providências com o matador público e que vai passar por uma reforma e, por sinal, já começou. Conversei com ele, falei com ele, ele disse, não, não mostre, não, não sei o quê. Pronto, não vou mostrar. Agora, toma as providências porque senão eu mostro. Agora, faça ficar diferente que eu vou lá, faça filmagem e ainda lhe parabenizo. E ainda digo que você realmente fez a coisa certa na hora certa. Uma coisa que é imoral, Jota Campos, para você e para o povo do município e para quem está me ouvindo, é o recolhimento daquele retrato do matador, daqueles guerreiros, daqueles gigantes, daqueles meninos que faz a limpeza dos resíduos do matador. E terminam de matar o gado na terça-feira à noite e só recolhe aquilo 4 horas da tarde do dia seguinte. Eu tive lá e eu tenho a filmagem, eu tenho foto. Não filmei, não expus à sociedade, até mesmo por conta daqueles trabalhadores, porque aquilo é simplesmente um absurdo. Aquele retraço, aquele resto de fato de boi que todo mundo sabe que eu estou falando. Aquela bagaceira toda, que está desde a noite passada, passou o resto da noite, passou o dia, e só vai ser tirada 4 horas da tarde. Eles espalhando aquilo e jogando em cima daquela caçamba. Sem uma bota adequada, sem uma roupa adequada, sem uma luva adequada, sem uma máscara adequada. Quando começa a mexer naquele troço, aquilo ali fede, que só o diabo aguenta, que todo mundo sabe que quando o carro sai de lá, que atravessa Itapetim, que passa na frente da residência das pessoas para subir para o Bexiguento, para desaguar lá no Bexiguento, para depois voltar pelos canais, pelo riacho, e voltar para cair dentro das barragens, e cair dentro do canal da Jona e cair dentro do rio, porque todo mundo sabe que é isso que acontece. Que eu não sei o que é que tem de tão doce acolá para aquele Bexiguento, que ainda não se pensaram em comprar um pedaço de terra aqui para esse lado da Esperança, para o Riacho Salgado, que tem uma casa aqui, tem outra com 10 quilômetros, para fazer um aterro sanitário, ou cavar um valão e aquele resíduo sair do matadouro, pegar esse asfalto e ser jogado lá e ele mesmo cobrir aquilo, enterrar aquilo. Os trabalhadores poderiam fazer isso. Eu não sei o que é que passa na cabeça desses administradores
que não pensa nisso. Mas eles acham melhor pegar aquele resíduo, que é aquele guerreiro, aquele gigante, aquele menino palé, aquilo podre, aquelas cabeças de boi, toda ruída de cachorro, lá, joga em cima com as mãos, em cima daquele, sem luva, em cima daquele carro. Palé aquela imundiça, aí, travessa, sova ali por aquele parque de vaquejado, travessa Itapetim, e a população fecha as portas quando aquilo passa, que aquilo é um cheiro horrível. Então, eu falei com a pessoa responsável pelo matadouro e pedi melhorias, principalmente para aqueles meninos que trabalham com aqueles resíduos que tem que paliar. E ele me prometeu que vai providenciar uniforme, que vai providenciar botas, luvas e até máscara para eles. Foi o que ele me prometeu que vai acontecer. Então, eu estou aguardando melhorias no matadouro e para esse funcionário que faz essa coleta, dessa limpeza lá. Porque se acontecer, eu vou lá mostrar que está tudo sob controle, está tudo bonitinho. Agora, se não mostrar, se não acontecer em breve, aí eu vou mostrar, é do jeito que está mesmo, porque eu não vou engolir essa bola, não. Então, isso é o que falei a respeito da Casa de Apoio. Estou recebendo muitas denúncias da forma que a Casa de Apoio se encontra, a respeito do matadouro público e outras áreas dentro do município, a questão da iluminação pública, que é um absurdo o que as pessoas estão contribuindo com a taxa de iluminação pública, e tem ruas nos escuros dentro do município, e não só é uma, não. A respeito dessa taxa de esgoto, dessa imoralidade que se criou dentro de Itapetim, dessas pessoas pagar taxa de esgoto sem ter esgoto, sem as pessoas usufruir de esgoto. Quem pagava R$40 está pagando 90 conto de água sem ter taxa de esgoto e muitas vezes sem ter até água, como foi há dias atrás aí. E aí a gente, como recompensa para pagar essas taxas de esgoto, temos o canal da Joana, essa barragem de dejeto parada aí do lado da casa de João da Bola, que parece uma fossa a céu aberto. Temos o canal lá de Antônio Vieira, do lado do cemitério, que ninguém suporta aquilo. O canal do Dr. João, e para fechar com chave de ouro, ainda tem o canal lá de Zé Vabivino, que quando você sai ou entra da cidade, ainda tem o prazer de sentir aquele cheiro do boticário para poder você entrar dentro do nosso município. Então, pagamos por uma taxa de esgoto que não existe, e as pessoas têm que conviver com tudo isso. Então, faz aí uma cobrança à vigilância sanitária do meu município e acredito que vamos tentar e vamos conseguir fazer diferente 2021, 2022, 2023, 2024, porque a população paga por tudo isso e a população merece um tratamento melhor. Então, estou aí como representante do povo, como fiscal do povo, recebo o meu salário todo mês, não atraso um dia. Pelo contrário, muitas vezes recebemos antes do dia. E temos que prestar conta à sociedade do que acontece e temos que lutar por dias melhores pelo povo do nosso município. Palavras do matuto e vereador Silvano de Salvador. Quero lhe agradecer imensamente pela oportunidade. Quero agradecer às pessoas que nos acompanharam até o momento presente. Mandar um abraço especial ao povoado de Piedade, Antônio Dineca, aquele povo de Piedade, o pessoal do distrito de São Vicente, e fiquei muito feliz com a minha conquista de uma ambulância entregada nas mãos deles para servir ao povo daquela região de São Vicente. Mandar um abraço especial ao povo do meu município e um abraço especial a todos vocês dessas abas de serra do meu município. Muito obrigado. Me desculpe que muitas vezes eu sou grosseiro, sou verdadeiro e às vezes até machuco as pessoas, mas eu falo, e o que eu falo baseado em fatos reais. E eu não gosto de enrolação, não. Meu negócio comigo tem que ser certinho, como diz o amigo Jota Campos. Então, Jota Campos, mais uma vez, muito obrigado. A meu amigo e prefeito Adelmo
deste município, a meu amigo Chico de Laura, a meus colegas vereadores, vamos fazer valer o voto que na gente foi depositado. Vamos lutar dia a dia por dias melhores para todos nós. Vamos remunerar melhores nossos professores, vamos dar melhores condições de trabalho aos professores, a esses guerreiros, que é quem forma nossos filhos, grandes profissionais para o mundo. Vamos dar condições de trabalhar com dignidade para poder a gente ter um município com maior e melhor desenvolvimento, porque tudo começa da educação, porque sem educação não funciona. Como não funciona sem agricultura, como não funciona sem saúde, como não funciona sem segurança e tantas outras áreas. Então, juntos, Câmara de Vereadores, prefeito, vice-prefeito e demais autoridades, vamos lutar por um Itapetim mais justo para todos nós. Forte abraço e muito obrigado a todos vocês que tiveram a paciência de tolerar esse matuto até o momento presente. Abraço, Jota Campos. Silvano, muito obrigado, um abraço, serviço especial. Gente, deixa eu só dizer que nós tivemos aqui 263 comentários. Infelizmente, a gente não tem condições de responder todo mundo, nem de ler de todos, porque senão a gente não teria tempo para as nossas perguntas. Depois, meu amigo Silvano, se tiver um tempinho, vai lá no nosso Facebook, né? E agradece lá, ou curte lá, ou responde o pessoal, tá bom? Então, assim, com esse 152 pessoas curtindo, 265 pessoas comentando, 25 pessoas partilharam nossa conversa. Muito obrigado. Fique com Deus. Um abraço. Esse é o papel da oposição. O seu papel, que você faz muito bem feito, é assim que tem que ser, tá bom? Então, para todos, um abraço. Para você, muito obrigado mais uma vez. Fica com Deus. Uma boa noite. Valeu, amigo. Valeu, Jota. Fica na paz e que Jesus te abençoe passo a passo da tua vida. E vamos para a guerra. Vamos para a luta. Muito bem. Tá aí. Com esses comentários, esses elogios, críticas, com esse trabalho aqui, queremos deixar você nosso muito obrigado, dizer que Deus ilumina cada um de vocês, obrigado pelos elogios, obrigado pelas críticas, obrigado por tudo, então, estamos aí, é uma conversa boa, espero que ninguém tenha ficado chateado, que não tenha agredido ninguém, então, aquele abraço a todo mundo. Então, eu vou aproveitar aqui rapidinho, só para dizer a você, que logo, logo eu estarei aqui, passando para vocês, tá, um contato aí, que vai ser a ouvidoria da saúde, que vai ser feita aqui em Itapetim, viu, gente? Vai ser a ouvidoria da saúde, que vocês vão poder denunciar, vocês vão poder reclamar, vocês vão poder elogiar os profissionais da saúde, tá bom? Tanto do hospital, como das UBS, PSF, se vocês conhecem, são as UBS. Então, assim, vai ter uma ouvidoria, onde você vai botar o nome do profissional, vai elogiar, vai reclamar, vai pedir melhorias, tudo mais. Então, tudo isso vai ser feito nessa ouvidoria. É um telefone gratuito para você ligar, participar, reclamar. E, com isso, a secretária de saúde, nossa amiga Aline, juntamente com o nosso amigo Chico, Chico, que ele é, hoje ele é o diretor do hospital, e nossa amiga Edinaldo, que é a coordenadora, vão avaliar as críticas, as sugestões, os elogios, e vão repassar isso para os funcionários que merecerem, tá bom? Então, para todos vocês, um abraço. Fiquem com Deus, o nosso boa noite. E amanhã eu estarei com o Doutor Joelma, e também com o Dani. A gente vai estar aqui fazendo uma conversa boa sobre justiça amanhã, aqui no nosso Conversa Boa Jota Campos. A todos, um abraço. Fiquem com Deus e até amanhã. Se eu voltar amanhã, Deus estará comigo. Se eu não voltar, eu estarei com Deus, rezando por vocês e sua família. A todos, forte abraço.